E pessoal, tá tendo aí muito rebuliço, né, em cima da situação do AliExpress, dentre outras lojas chinesas aqui no Brasil, né? A gente tá tendo produtos sendo devolvidos, lojas supostamente parando de enviar produtos para o Brasil, né? E também toda a questão do governo em cima da taxação dos e-commerce chineses, é o que eu vou tratar no vídeo de hoje, certo? Eu vou tentar destrinchar isso aqui para vocês. Tá tendo muito vídeo, tá muita informação que não está sendo passada da forma correta. Daí a gente vai tentar entender o que pode ou não acontecer e o que é fato ou não, certo? Eu vou dividir, gente, este vídeo aqui em partes, certo? Tratando cada problema aqui de forma separada. Tá aí, eu como trago aqui produtos, né, importados para vocês do AliExpress e tudo mais, eu senti, né, a necessidade, né, de tentar esclarecer o que está acontecendo aqui para vocês, certo? Então, bora! Primeiro, gente, vamos desmistificar uma parada aqui, né, que é a respeito, né, de você ser ou não taxado, tá, em encomendas no valor inferior a $50, gente. Primeiro, né, a gente tá aqui nas normas, gente, no Ministério da Fazenda, né, uma portaria do dia 24 de junho de 1999, né, a portaria MF número 156. Tá, e aqui, gente, nos diz o seguinte: os bens que integram, né, remessa postal internacional no valor de até $50, né, ou equivalente em outra moeda, serão desembaraçados com isenção de imposto de importação, desde que o remetente e o destinatário sejam pessoas físicas, né? Esta lei, né, essa premissa de que você não deve pagar taxa em itens, né, que tem um valor abaixo de $50, ela só vale, gente, para envios entre pessoa física, né? Por exemplo, né, você conhece alguém que está nos Estados Unidos, essa pessoa envia para você algo inferior a $50 e isso não deve ser taxado, tá? Isso em nenhum momento, tá, chegou para compras, gente, em e-commerce, tá? Por exemplo, o AliExpress, o eBay, Shine, Shopee, dentre outros. Logo, né, qualquer produto comprado, gente, de um e-commerce, de uma loja, de um marketplace internacional que tenha aí qualquer valor, é passível de ser taxado, né? O que acontece hoje é que não tem simplesmente efetivo, né, na Receita Federal para fiscalizar todas as encomendas, então isso é taxado de forma aleatória. Tem pessoas, né, eu mesmo já recebi produtos com valor aí acima de R$1.000 que não foram taxados, e eu já recebi produtos, né, com $50 que foram taxados. Isso é totalmente aleatório. A gente sabe que eles têm preferência, né, para alguns tipos de produto, por exemplo, celulares são bem visados, né, dentre outros, mas isso não existe. Qualquer produto é passível de ser taxado. Entenderam isso? Segundo ponto a ser tratado, gente, a respeito de produtos devolvidos quando chegam aqui no Brasil, né? Você importou alguma coisa, né, e a Receita Federal não autoriza a entrega, né, dizendo ali que vai ser devolvido ao remetente. Isso, gente, sempre foi passível de acontecer, porém, se eu não me engano, em março, em fevereiro, né, a gente teve um aumento anormal no fluxo de produtos sendo devolvidos, né? Se você acompanha aqui canais de importação, muitos deles fizeram enquete, tá? A maioria ali dos resultados deram ainda que a maioria dos produtos passaram sem problema, mas a gente teve um aumento aí no fluxo de produtos sendo devolvidos, tá? Eu mesmo tive um produto aqui que foi retornado ao remetente, né? E se a gente analisar a mensagem que aparece, gente, lá nas minhas importações no correio, né, é dito que isso aconteceu porque, né, ele não apresentou uma descrição do conteúdo, né, ou uma descrição de conteúdo, né, de forma incorreta, né, ou seja, né, a descrição que a gente tem ali na embalagem, que o vendedor coloca, né, não está coerente com o que está dentro, né, da embalagem. Isso já acontece já há muito tempo, tentando, né, burlar a fiscalização, né, mas isso está acontecendo de forma anormal. Aparentemente, eu acho que é algo passageiro, né, não acho que é algo que vai se prolongar. De vez em quando ali a Receita tem uns picos ali de insanidade que acontecem coisas do tipo, tá, e parece, tá, parece que está normalizando a situação, tá, mas acontece de forma totalmente aleatória, né. Eu recebi esses dias um projetor, isso mesmo, um projetor Android, né, e na descrição dele estava como consumer product, ou seja, produto de consumo, tá, algo que realmente é condiz com o que está ali dentro, é um produto que eu consumi, mas, né, não diz respeito que é um projetor em si, e ele passou de boa. Teve gente aí, né, com memória RAM que tinha na descrição que era placa-mãe e passou de boa, ou seja, isso é totalmente aleatório, e tá tendo exemplos de pessoas com placa de vídeo, processador, dentre outras coisas, que estão passando de boa. Como eu falei, é totalmente aleatório, eles não têm efetivo suficiente, tá? Eles
taxam ou barram o que eles querem, né, baseado eu não sei em quê. E isso que eu falei agora, gente, das mercadorias sendo devolvidas, nos leva, né, a outro problema, né, que surgiu aí nos grupos e tudo mais, né, de lojas do AliExpress, né, barrando, né, não vendendo mais produtos para o Brasil, tá? A gente tem exemplo de algumas lojas de hardware e também lojas de celulares, tá? Isso começou a palpitar. Isso realmente aconteceu, gente, se eu não me engano, no dia 3, né, ontem mesmo, né, tinha uma mensagem, vou tentar colocar aqui alguns prints na tela para vocês, né, de lojas dizendo que devido a problemas, né, com a aduaneira, né, com a fiscalização, estariam parando de vender para o Brasil a partir do dia 3. Tá? E qual a situação que a gente tem hoje? Nós temos um representante do AliExpress aqui no Brasil, né, isso já foi informado para ele, e a situação está resolvida, tá? Eu já vou mostrar as lojas para vocês, mas por que isso aconteceu? O vendedor tá lá, ele vende 100 unidades e imagina que dessas 100 unidades, tá, uma quantidade significativa tá retornando para ele, né, o que gera um prejuízo e também chove de pedidos de reembolso. Realmente é um transtorno tanto para quem compra, tanto para quem vende. Como eu falei, isso devido ao aumento do fluxo de devoluções que eu falei no tópico passado. Então algumas lojas resolveram parar de vender, mas isso já foi resolvido e normalizado, e eu vou mostrar para vocês agora. Aqui, gente, nós temos alguns exemplos de loja, tá? A Machinist Official Store, a PC Motherboard Store e a Xiaomi Official Store, né? Aqui tinha o aviso, como eu falei para vocês, mas se você clicar, tá em algum produto, ó, já está sendo despachado, né, para o Brasil normalmente. A mesma coisa aqui da PC Motherboard Store, vocês podem ver. E a Xiaomi, gente, que anteriormente, né, não tinha aí modelos de celulares sendo enviados para o Brasil, a gente tem aqui, por exemplo, né, o Xiaomi 11T versão global sendo enviado normalmente, ou seja, isso já foi resolvido, as lojas já estão enviando para o Brasil tranquilamente, certo? Muito importante dizer, gente, que as lojas, né, estarem, né, e chegarem no estado de não enviar para o Brasil, tá, tem a ver com as devoluções, tá, e não tem nada a ver, não tem nada relacionado com a suposta taxação, que é o que eu vou falar agora. E agora, gente, nós temos, né, um assunto mais espinhoso, né, que é a respeito do governo querer taxar tudo, né, tudo aí no que diz respeito a e-commerce internacionais, principalmente os chineses, né, como eu falei para vocês, hoje eu, você, né, a gente compra, recebe produtos, né, ele pode ser taxado ou não, isso acontece de forma aleatória, né, a Receita Federal não tem, tá, não tem efetivo suficiente para fiscalizar tudo da maneira que deve, certo? E o governo, gente, lá no passado, né, no ano passado, quando era outra gestão, né, a gente já teve um lobby ali de empresários que estava pressionando o governo, né, para que isso acontecesse, né, para que seja taxado tudo, né, para supostamente proteger o comércio nacional, algo que para mim não tem efetividade nenhuma, né? E agora, né, o novo ministro da Economia, né, vem com esses papos dizendo, né, de taxar sites de aposta e também e-commerce chinês. Mas, gente, o porquê disso acontecer e o que ele quer dizer exatamente com isso? Vamos dar uma olhada na reportagem. Aqui, gente, reportagem, tá, do G1, né? Eu não vou postar aqui a entrevista, né, reproduzi-la aqui para evitar, né, problema com direito autoral, mas está bem explícito aqui que o governo precisa aumentar a arrecadação, né, para equilibrar as contas públicas. Eles precisam, né, de algo em torno de 150 bilhões de reais para equilibrar as contas, certo? Tudo isso, né, prevê, se eu não me engano, aqui três frentes de taxação. Uma delas aqui interessa a gente é a taxação de e-commerce internacionais, tá? Tem aqui, gente, o trecho, tá, exatamente da entrevista que ele fala, tá, a respeito disso. São 57 segundos, tá? Eu recomendo que você assista, né, para você tirar suas conclusões, mas é transcrito aqui pra gente na matéria, gente, o seguinte: tem a ver com contrabando. Uma empresa tem um comércio eletrônico, paga seus tributos. Agora, uma empresa tem um comércio eletrônico, escamoteia aquele comércio eletrônico, faz-se passar por uma remessa pessoa a pessoa para não pagar impostos. E as empresas estrangeiras e brasileiras estão sofrendo com a concorrência desleal de um ou dois players mundiais, estão pedindo providência para a Receita, gente. O que ele quis dizer com isso, gente? Né, as empresas, gente, aqui no país, ela, se você atua de forma legal, né, e você importa produtos, é claro, você tem que estar dentro aí, né, dos impostos e tudo mais, você tem que pagar tudo para evitar problemas para vocês. Então essas empresas que estão legalizadas importam e pagam todos os tributos aí, por isso que os produtos, né, são revendidos de forma
mais cara, né? Além dos tributos, você ainda tem que colocar o seu lucro e tudo mais para fazer o seu negócio rodar. E uma coisa que acontece, gente, que está dito aqui para a gente, né, pelo próprio ministro, é que tem empresas, tá? Empresas mesmo, tá? Que não fazem as importações como empresa, né? Elas tentam burlar a Receita Federal, né? Tendo ali suas importações como pessoa física, né? E faz ali quantidades significativas, né? De produtos que são importados e que não pagam tributo, né? De maneira, né? Legal. Pela palavra dele, ele não tá dizendo, né? Tanto de você que compra, né? Que é uma pessoa física e compra para uso ali, né? Não faz quantidades para revender ou coisa do tipo, ou eu que também utilizo aqui para consumo, né? Ele não tá dizendo, né? Nestes casos específicos, e sim dessas pessoas que têm comércio, tá? Fazem grandes volumes e tentam enganar a Receita, né? Dizendo que estão importando por pessoa física sem pagar os tributos. Mas, né, gente, isso tem um problema seríssimo, né? Como que essa taxação vai ser realizada e direcionada somente para esse pessoal que está fora da lei, né? Isso é algo muito difícil de acontecer, tá? E é provável, tá? Eu espero que não, né? Mas que se taxe tudo, né? De uma vez, direto da fonte. Eu não sei o que eles vão arrumar, mas é uma situação muito complexa que pode prejudicar a todos, né? E não excluindo, né, o problema de fato, que são essas pessoas que tentam burlar a Receita, né? Ou seja, todo mundo pode entrar no balaio e se ferrar bonito. Nível de curiosidade, gente, tem um projeto de lei, tá, feito por esse deputado, que é o Félix Mendonça Júnior, tá? Ele tá propondo, né, que taxe todo mundo, tanto por pessoa física quanto pessoa jurídica, tá, em remessas internacionais, algo que eu discordo totalmente, tá? E você pode, né, votar na enquete aqui, ó, né? Eu convido você a votar discordando totalmente desta medida aqui, dessa lei, desse projeto de lei que vai ferrar todo mundo, tá? Recomendo muito que você faça isso. E a gente tem também aqui um abaixo assinado, tá? De diversas pessoas aqui estão assinando para impedir o governo federal de tributar todas as encomendas internacionais, né? A gente pode fazer isso, né, para fazer algum barulho, para ver se chega até o governo, tá? Eles não cometam uma merda gigantesca, né, com todo mundo, né? Isso já está afetando, né, o simples fato das devoluções, que não tem nada a ver com essa taxação, certo? É bem importante dizer isso, as devoluções não tem nada a ver com essas supostas medidas, né, de taxação, já estão impactando diretamente pessoas aqui no país, né, pessoas com pequeno comércio e coisa do tipo, tá? Então, se algo desse acontecer e todo mundo se ferrar, não vai ser legal. E aqui, né, gente, estamos numa sinuca de bico, né? O governo quer acabar com um problema específico e pode acabar prejudicando todo mundo, então eu não consigo aí ver uma solução para isso, né? Eu não sei, né? Eu acho bem provável que aumente o número de fiscais, né? A maneira que o tanto de gente necessária seria algo muito exorbitante, né? Eu acho bem pouco provável. Tá, uma coisa que já acontece no país, a nível de curiosidade, é que algumas lojas, né, que você consegue importar produtos, como a Amazon, já aplica a taxa durante a sua compra. Vamos dar uma olhadinha nisso. Aqui, gente, nós temos um exemplo, tá, do controle GameSir X2 Pro vendido na Amazon. Podem ver que está R$499, aqui está marcado como compra internacional, né, e a mensagem diz o seguinte, ó, os tributos de importação estão incluídos, você não terá custos extras, ou seja, os tributos já estão incluídos aqui na compra, né? Não tem como você fugir do tributo, não tem essa aleatoriedade, você já paga ele no ato, tá? Eu não sei se o governo pretende algo desse tipo aqui com os e-commerce chineses. E a nível de comparação, ó, o mesmo produto diretamente da loja oficial da GameSir no AliExpress está custando R$391, ou seja, dá uma diferença aí de mais de R$100 com os tributos, gente, tá? Essa aqui é uma diferença bem considerável para alguns, é apenas um exemplo, tá, do que pode acontecer. Não estou dizendo que vai acontecer, só estou teorizando aqui para vocês. E pessoal, essas são as informações que a gente tem por hora, né? Tentei trazer tudo aqui bonitinho, tá, todos os fatos e tudo mais, para não ter disse-me-disse nem nada do tipo. No atual dia, né, que eu tô publicando este vídeo, a gente não tem nenhuma medida ainda tomada pelo governo. Tudo isso está sendo falado, especulado em entrevistas, tá? Ainda não tem nada ainda, tá, que foi decretado oficialmente, tá? Então recomendo, caso você queira comprar alguma coisa, né, compre, entre lá no nosso grupo de promoções do Telegram, tô sempre postando coisas não só do AliExpress, mas da Amazon também, tá? E comente o que você acha disso tudo, lembrando de manter a sanidade nos comentários, né, para evitar a fadiga, certo? Minha opinião é que eu discordo disso tudo que tá acontecendo, né? O governo que dê um jeito de arrumar algo, né, que vá
taxar quem precisa, tá? E não prejudique o povo. Não prejudique o povo, como eu falei, muitas pessoas serão impactadas com isso, certo? Muito obrigado a você que acompanha o canal e fui!